faz tempo que eu não tenho tempo. Tudo muda aqui dentro. Sei que me arrependo quando olho pra dentro e vejo meus sentimentos. E a vida passa. É poucas ideias, mano, agora tá suspeito. Você é o seu parceiro, pode vir que eu amasso do mesmo jeito. Pra mim vocês não é nada, e eu sou sujeito homem. Aqui o que ganha é rima, o que ganha não é nome. É poucas ideias, sabe que eu faço ideologia. Por isso eu tô matando esse cara todo dia. Como você tem que falar que aqui é poucas ideias? Essa batalha de MC, poucas ideias é mente vazia. Mas pode crer, que agora eu tô fluindo. Comigo é poucas ideias, meu papo é resumido. Você é muito fraco, eu faço a improvisada. Ele fala, fala, fala e no final não fala nada. Não fala nada, sabe que eu tô adiante. Olha como eu faço um verso que é relevante. Você é poucas ideias, só que eu vou avante. A minha ideia é longa pra teu entendimento até do ignorante. Pode crer, que agora você traz rima de Facebook. Meu rap é relevante, o MC de YouTube. Você é muito fraco, e agora foi em pauta. Seu rap é relevante, vai lá, você tá em alta. Ah, é do YouTube, eu sou discreto. Pra conhecer as coisas, eu vou pro canal do Felipe Neto. Só que agora cê se conforma. Eu que sou do YouTube, ele conhece todos os traços da plataforma. Oh! É isso, é isso. Aê, família, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Barreto faz muito barulho. Oh! Barulhos, barulhos, Puliti! Oh! Barreto! Oh! Lite! Oh! Levanta uma mão e segura só pro Barreto. Só uma mão, só uma mão, só uma mão. Assim, uma família. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 mãos pro Barreto. Guarda esse número. É isso. Levanta uma mão e segura pro Lit, família. Só uma mão. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. É isso, Barreto 1-0 e tudo que vai... Volta! Milhouse versus Vaguinho, certo, família? Quem começa agora? Chega geral, chega geral, chega geral, chega. Puxa. Aí, rapaziada, eu amo esse grito, sem maldade. Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão, levanta a mão. É que nós corre dos polícia mesmo sem ser traficante, pra não escorrer sangue! Fica tirar o que separa o militar de o militante. A favela chora o quê? Sangue! Eu vou chegar cantando nessa rima em pé. Cê é o Vaguinho, Getúlio Vargas, indústria do café. Só que cê entende que o freestyle aqui é expresso. Eu faço ideologia pra atacar o tal congresso. É pra atacar o tal congresso, mas sabe que eu faço improvisação. Você vem com sua rima que é de pé. Eu passo minha rasteira e você vai ficar aí no chão. Então abaixa a sua bola, porque cê sabe que rima boa aqui não elabora. Milhouse tem 100 pernas pra não fazer ideia feia. Não vem meter o pé que sem topeia mete feia. Aê, cê vai entender que é 100 pernas pra cada. Ideologia é a transposição de uma quebrada. Transposição de uma quebrada, cê sabe que sua rima é muito banha. Cê fala de sem topeia e de teia. Eu domino sua teia, então me chame Homem-Aranha. Então, cê sabe que agora é o congresso. E eu vou derrubar agora o seu prédio. Mano, cê sabe que é a verdade. Nós funde um Homem-Aranha com Vegeta. Isso é Venom, Geno Ataque. Cê sabe que é a verdade. Hoje é o Canon Flash. Cê sabe que no final acaba e você é trash. É Canon Flash, mas sabe que eu vou encaixar agora no instrumental. É Canon Flash, é Canon. E nossa batalha hoje é um combate mortal. Sabe que... É isso, quebradinha! Família, vocês escutaram as rimas, certo? Por ordem de rima, quem gostou das rimas do Milhouse faz muito barulho! Quem gostou das rimas do Vaguinho faz muito barulho! Milhouse ganhou, qual que é a fita? Terceiro? Terceiro! Terceiro. Aê, Barreto e Milhouse! Quem que é terceiro grita? Sangue! Sangue! Chama, pessoal! E aí? Par! Você começa? Barreto começa, certo? Dois versos, só que agora quatro vezes. Firmeza, família? É isso. 7 de março, na boneca. Ah, quatro versos? Não, dois versos, dois quatro versos. Vezes. Demorou, quatro desculpa vezes. A leguice aí. Deixa aí, mano. Mano, inventei um grito agora. Se der ruim, foda-se. Ah. Mano,
nós esqueceu o Jordan aqui, chute pra quebrar a canela. Ah, fudeu, foda-se. Vamos virar. Nós esqueceu o Jordan aqui, chute pro centroavante. O que vocês querem ver? Sangue! Nós esqueceu o Jordan aqui, chute pro centroavante. O que vocês querem ver? Sangue! Peço licença pra chegar e já pra rimar. Você tá ligado, eu nunca minto. É que você é fraco rimando desse jeito. Parceiro, cê é chato, prefiro ouvir o grito. Mas eu faço minha rima no recinto. Já mentiu, porque cê falou que não canta, que não mente. Bagulho é louco, é diferente. A sua mentira é acreditar no freestyle seu que não é potente. Só que cê mente. Enquanto você mente, eu planto minha semente. Por isso que isso é improvisação. Enquanto você mente, planta a semente colhendo a geração. Mas você colhe a geração da arte esquisita. Pena que eu faço minha rima aqui na pista. A ideologia não é mentira, colhendo na pista. Infelizmente se é Orkut, sua colheita é maldita. Nada a ver, vou rimar. Você tá ligado que agora eu rimo até a capela. Minha rima é de Orkut, mas eu quero ir a Kut pra poder suprir a fome da minha favela. Yo, mas eu faço aquela rima que sustenta. Nem de Yakut e a gente se alimenta. Sabe por que a gente sustenta? Yakut e Yakut eu vacilo vivo, quase 40. Pode pá, que eu vou rimar agora. Você tá ligado, parça, que aqui é sem viagem. É que sua rima sustenta. Suprindo a fome, pode chamar o Barreto de sustagem. Truta, faço rima boa. Tá ligado. Vou fazendo a rima bem bolada, soltando uma improvisada da quebrada. Agora eu colo aqui na city. Seu rap não é mensagem, passou de viagem. Apenas que a sua sustagem não sustenta todas kid. Aê, cê vai entendendo que não é sustagem. Bagulho é muito louco, agora eu faço o meu freestyle. O rap é bem pesado, pra mandar o improvisado. Não é só pra agregar porcaria e falar de supa. Pode crer que o bagulho é louco. Você tá ligado que aqui eu sou sujeito homem. Falei de alimento, mas não falei a forma. Pode pá que a poesia tá livrando vários da fome. A poesia no século 21 tá fazendo pra cobiçar ouro, mulher, prata e dama. Só que hoje em dia não sustentam a fome, só tão sustentando a fama. Fica difícil, por isso que eu falo pra você que o bagulho agora na quebrada. Cê sabe que a fama tá sendo sustentada, vários morrendo numa fama sem calçada. A boa, terceiro round, Step Família, aí. Por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Barreto faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Milhouse faz muito barulho. Uou! Agora fudeu, vai ter que ser mão direta, hein, família. Levanta uma mão e segura pro Barreto. É isso, vamos no bizu, mano, pode abaixar. Levanta sua mão e segura pro Milhouse. É isso, quebrada, claramente. Barreto e Vaguinho, próxima.